próximo episódio. O acampamento Pacacuna fica então de propriedade de minhas 2 filhas. O quê? Eu sou a Lúcia. Essa é minha irmã Lucrécia e esse é o chefe Moisés. E juntos formaremos a patrulha Águia Pescadora. Juca, chama o Chico Maleza e venham cá! Agora! Quero saber tudo que essas crianças fazem. Cada passo que elas derem, seja a sombra delas. Descubra qualquer malcriação, porque eu quero acabar com a alegria delas. Tá a minha cara. Que bobagem, tu tá no meio do mato e quer aparecer com uma princesinha? Pois saiba que nós somos sim princesas e a coroa da criação de Cristo. Então, mesmo no mato ou num castelo ou em qualquer outro lugar, prefiro estar com tudo organizadinho. É verdade. Nem aí. Oh, vocês viram a TV? Caraca, enorme. Essa é caminho? Esqueci minha mala. Esses dias vão ser incríveis. O que tu tá fazendo na minha cama? Sua cama. Sim. Eu cheguei primeiro. Não tem nada que indique que ela é sua. Segura. Agora tem. Tem o quê? Calma, cai fora. Eu fico com essa mesmo. E galera, vocês nem sabem o que eu descobri. Vai ter inspeção surpresa nos nossos quartos. É mesmo? Verdade. E dizem que eles são bem rígidos com a organização e o capricho. Sabe o que isso quer dizer? Que tu tá lascado, Yuri. Por quê? Se o chefe Moisés pegar tuas meias espalhadas aí pelo chão, ele vai morrer com aquela bomba de chulé. Daí eu nem tenho chulé. Tem o aroma de queijo cheddar nos meus pezinhos. Quer ver? Eita, sai pra lá com esse chulézão. Muito louco. Querida Lúcia, me conta. Eu sei que você está contente com as crianças aqui, mas... Ai, madrinha, você me conhece bem. Aliás, conhece a nossa família desde muito tempo. Você sabe que eu não consigo me entender com a Lucrécia. E essa vontade dela de acabar com o acampamento me deixa muito triste. E ao mesmo tempo, temerosa que isso aconteça mesmo. Às vezes eu só penso em desistir, sabe? Eu imaginei que fosse isso mesmo, mas medo? Com você, não. Lembra a primeira vez que você foi fazer escalada no paredão? Eu quase fui junto. Sim. Ai, que saudade. O papai gritava, vai filha, vai que o pai tá aqui. Eu nem pensei em mais nada, só fui subindo. E quando eu desci, ele estava lá me esperando. Pois então, essa experiência foi marcante. Mas você sabia que precisava ir adiante. Era uma questão de honra. Se você sabe o motivo pelo qual você precisa seguir, independente do que aconteça, ouça o Papai do Céu dizer: vem, filha, siga. Essa pousada, antes de estar na família de vocês, já estava nos planos dele. Ai, madrinha.
Cair na piscina. Pode pular a fogueira. Ou até jogar bola. Tá, ô galera, vamos lá pra prova do paredão que já vai começar. Vamos lá. Vamos! Então, crianças, vamos começar mais uma prova do nosso acampamento Pacacuna. Estão todos prontos? Sim, chefe! A águia pescadora migra principalmente durante o dia, podendo voar por mais de 8 horas seguidas, realizando poucas paradas para descanso e alimentação. Sobre o oceano, elas são capazes de voar por mais de 40 horas consecutivas. 40 horas voando sem parar? Eu sei que não podemos voar, mas se pudéssemos, eu duvido que conseguiria voar por tanto tempo assim. Aí entra uma grande lição da águia pescadora para todos nós. Faça o que precisa ser feito. Não desista, persista. Mesmo com medo, com dor, com dúvidas ou cansados, precisamos persistir. E eu não falo dessas mensagens motivacionais ou de autoajuda, mas de princípios bíblicos que nos fazem crescer e nos tornam mais parecidos com Jesus. Nada a ver com aquelas mensagens motivacionais que falam de fama e sucesso, né, chefe? Não tem nada a ver. Bom, esse paredão vocês vão ter que imaginar que é um alto penhasco e vocês vão ter que chegar até lá em cima. As águias constroem seus ninhos nos mais altos montes, lá no cume, e elas precisam persistir. Da mesma forma, vocês precisam ter persistência para chegar até o alto do paredão. Será que vocês conseguem? Ih, cara, agora lascou de verdade, meu. Chefe, mas a gente não tem asas, como é que a gente vai subir lá em cima? É verdade, Bruno. Vocês não têm asas, mas aprenderão a subir a alturas elevadas, através da ajuda do nosso monitor, que estará segurando vocês através desse cabo. E quando vocês chegarem lá em cima, vocês precisam se soltar para que a gente possa pegar vocês. Como assim se soltar? Tava se pagando de machão no quarto e agora tá com medinho. E como eu falei para vocês, vocês ainda não são águias. E após chegar até o alto do paredão, vocês vão ganhar esse brasão de uma verdadeira águia pescadora. E quem tem medo, chefe? Não que eu tenha medo, mas sabe, é só que vai que alguém fica com medo. Quem tem medo, Vitor, vai ter a oportunidade de enfrentar os seus medos e ir além. Sabe, o medo é importante sobre vários aspectos na nossa vida, mas ele nunca pode nos parar. Se estamos com medo, nós vamos com medo mesmo. Mas lembrem-se, nós não vamos obrigar ninguém a ir. Vocês quem devem decidir. E lembrem-se, crianças, a Bíblia diz: seja forte e corajoso. O Senhor estará contigo por onde andar. Ou subir. Então, vamos lá? Ei, Jenny, olha só, uma baita de uma criança com medo de altura. Eu desço e subo a hora que eu quiser. Eu sou bom. Chico, as pessoas têm medos diferentes e às vezes estranhos, né? Se pensar bem, você morre de medo de ser rejeitado pela Lucrécia. Olha quem falando, papagaio de pirata, fofoqueiro. Chico, de novo de papo furado. Produz, vamos, trabalha. Vamos, tá bom. Papagaio. Vitor, você pode escolher ir ou ficar, mas saiba que se for, você estará seguro o tempo todo e os meus olhos estarão em você.
parabéns a todos pela coragem. Vocês vão receber agora os brasões de mais novos águias pescadoras. Vitor, um passo à frente. Parabéns pela tua coragem e tua bravura. Enquanto isso, Oi, chefinha, te chamou? Só pra lembrar a senhora que o meu nome é Chico Nobreza. O meu sobrenome, na verdade, é Chico Nobreza. Fala, chefinha. Essa será a última vez que ela tentará salvar este acampamento. Se a Lúcia falhar, nós teremos que fechar as portas. Eu quero que vocês se certifiquem que as coisas darão muito errado. Tudo errado. Eu não gosto de crianças, elas são tão barulhentas, encheridas e muito grudentas. Vou fazer de tudo pra correr elas daqui. Então este acampamento nunca mais vai existir. Au, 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 não me leve a mal. Miau, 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 minha hora vai chegar. Au, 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 não me leve a mal. Miau, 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 minha hora vai chegar. Isso aqui tá osso, chega a me dar um nervoso. Quando eu destruir cada tijolo, derrubar, finalmente meu hotel bom pra cachorro vai surgir. Au, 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 não me leve a mal. Miau, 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 minha hora vai chegar. Au, au.